Versão brasileira Alamo. Meu filho quer panelada, panelada. Não, mano. Quer ser rabuz? Não. Quer buchada? Não. Corra embora do Ceará, seu Figo Aeca. Vá que diabo de cearense é você. Figo Aeca. Puxa, mas não era o Ebert Richard? Mas tudo bem. E minha senhora, ele não tá com fome, ele tá é com saudade de assistir o nosso espia. Simbora, menino! Se achega aí que o espia já vai começar. E pra não perder o costume, vamos pra nossa boa e velha escalada. O Brasil em Canto realiza mais uma edição. O Gluglu e toda a sua chatice intelectual. A Associação Cearense de Emissoras de Rádio e Televisão completa mais um ano de existência. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Toda a edição do Espia é repleta de muito entusiasmo, trabalho e registros que chegam até vocês da melhor forma possível. Mas nesta edição, noticiaremos mais uma realização da Casa de Vovó Dedé. E essa, com toda certeza, é mais um grande passo nessa nossa caminhada em busca da nossa melhoria. A Rádio Vovó Dedé é um sucesso. E disso todos vocês já sabem, mas o que não sabem ainda é o que está sendo preparado em nossa rádio. E para deixar vocês em um clima de suspense, eu nem vou dizer mais nada. A partir de agora, as imagens falarão. Oi, gente do Espia, fui pego aqui de surpresa preparando aqui o novo estúdio da rádio. Estamos nas retas finais, preparando um novo programa aqui, o Bossa Nossa, com o Douglas. Estava aqui ajustando as câmeras e agora o Nicolau vai mostrar como é que está aqui, como é que está terminando e como é que vai fazer para gravar o novo programa da rádio. Bora trabalhar, Pedro. Simbora. O inferno do desse troço aí é que é o som dele sai aqui na lateral. Ah, agora, essa aqui precisa... Vem cá, Pedro, me ajuda aqui no negócio. Vamos imprimir aqui o negócio aqui com o papel. Certo. Bota o... Opa, chegou uma coisa só. Aí. É preto porque o fundo é preto e daqui a pouco a gente vai estar numa frescura maravilhosa aqui porque, tá no porque ele é top, né? Vai vindo aí trabalhando o bichinho. Eu só quem está atrapalhando. Vai, vou ter mais o que fazer. Olha o Douglas aí, nervoso pra caramba. Pode ser sincero. Não sei. E aí, eu acho que sim. Um problema? Ah, tu acha, né? Mas se eu dissesse que esse cara se chama Johnny Alf, de que jeito você reagiria? Ele fez a marcação da voz assim, e o João Gilberto segurou isso aí no piano, no violão. Ilusão à toa, dois corações, seu Chopin desculpe, rapaz de bem, o que é amar, eu e a brisa, sonhos e fantasias. Harmonia, seu jeito próprio de captar notas onde elas parecem não existir, parecem não existir,
é considerado até por Tom Jobim como um dos caras que deu o primeiro pontapé para que a nossa música popular. Pode passar no meio. Passe na minha frente, pode passar. Acabamos agora a gravação do Bossa Nossa, que é um programa da Rádio Vovó Dedé, um canal do YouTube também. Vocês podem ir lá, se inscrever e assistir. Acho que próxima semana sai o teu Bossa Nova. Bossa Nossa, perdão. E vocês ficaram com bastidores de como é a gravação, como é a correria aqui por dentro, como é por trás das câmeras da casa de Vovó Dedé. Então continua espiando, se tá espiando, tá show. Tem mais coisa pra vir. Eu, de verdade, espero que não nos falte produção e gravação. Boa sorte para todos nós. É hora de dica aqui no Espia. Então, espia só! E aí, gente, tá começando agora o quadro Espia Meu Livro e quem vai dar uma sugestão muito legal para vocês é a Flávia. Flávia, dá uma dica de livro pra nossa turma. Vou indicar Carolina de Jesus, Quarto de Despejo. Mês de março, a mulherada tem que ficar a pá aí. Quem foi essa mulher maravilhosa? Muito obrigado, Flávia. Turma, eu espero que vocês abracem a sugestão e daqui a pouco nós voltamos com mais dicas de livros, filmes e músicas para todos vocês. Até já. Continue espiando porque assim tá show. É isso aí, gente. Deem uma olhada nessa sugestão. Vale muito a pena. O Brasil Encanta, o programa da Casa de Vovó Dedé, que visa a valorização da música popular brasileira de raiz, realizou mais uma edição. No palco estavam Luiz José no cavaco de seis cordas, Igor Ribeiro na percussão e Estênio Gonçalves no violão. A convidada especial foi Ângela Maria. E o resultado nós veremos agora. Espia! Vocês devem conhecer esse cenário, né? A gente está no Brasil Encanto, aqui com a Ângela Maria. Ângela, como é poder estar aqui no Brasil Encanto participando desse programa? Eu realmente estou encantada com todo esse espaço, com o cuidado que se tem aqui com a música, né? Com os artistas, a qualidade. Realmente, assim, é um grande privilégio estar aqui com todos os amigos músicos, né? Que fazendo esse repertório maravilhoso, então eu acho que a palavra é encantada, realmente faz jus ao nome do programa. E o que, é que você tem a dizer da Casa de Vovó Dedé, que você já deve ter visto, né? Mas é a sua primeira vez aqui na casa? Isso, a primeira vez, eu passei um pouco aqui pelo espaço e é uma iniciativa muito importante, né, para a juventude, para estimular, para fomentar a arte, a música. E com certeza vai ser de grande importância assim, para o futuro resultado aqui em Fortaleza se destacar, né, com tantos artistas que estão sendo formados aqui na casa. Muito obrigado, Ângela. Gente, espia, porque se você está espirrando é ótimo, espiando tá show. Não saiam daí, voltaremos depois do intervalo com muito mais. Aproveitem esse tempinho para conhecerem as redes sociais da Casa de Vovó Dedé. Até já! E
identificar, conectar e unir para fortalecer a comunidade. São esses os objetivos no mais novo projeto da Casa de Vovó Dedé, o Barra Mundo. Um projeto inovador que promove a integração de ações comunitárias, estabelecendo uma poderosa rede de trocas em que todos se beneficiam. O local do projeto? A Grande Barra do Ceará. O Barra Mundo conecta e potencializa os setores da educação, cultura e, sobretudo, a economia, dando visibilidade a moradores e ações importantes para os habitantes da Grande Barra. Dona Maria do Bolo, seu Zé da Feira, seu Chico da Barbearia, unidos para o bem da comunidade. O Barra Mundo promove debates, palestras, capacitações, integrando seus moradores no impacto positivo para toda a comunidade da Barra do Ceará. Cada morador é ator do desenvolvimento local, promovendo inclusão social e economia criativa da sua região. Barra Mundo, uma iniciativa que integra e fortalece a comunidade. Conheça mais e apoie o projeto Barra Mundo da Casa de Vovó Dedé. Yeah. A Artigraf sabe que a primeira impressão é a que fica. Por isso, elabora um trabalho de alto nível para todos os trabalhos que faz na área das impressões, criação de placas e fachadas. E você nem imagina o cuidado que a Artigraf toma na execução de trabalhos de envelopamento, adesivagens e todos aqueles ligados à impressora Plotter. Um verdadeiro show de qualidade e eficiência. Tudo elaborado com rapidez a nível acima do superior. A Artigraf tem um atendimento de primeiríssima linha, recebendo seus trabalhos com a importância que eles merecem e executando tudo com o mais alto gabarito. E se falar dos preços e formas de pagamento, você vai ver que a Artigraf fica muito além do que você imaginava. Os preços são pequeninos e você pode pagar em dinheiro, cartão de crédito ou débito, além do famoso Pix. Artigraf, Avenida Leste Oeste, 5115, na Barra do Ceará. O espia voltou e é hora de espiar. Espiar as visitas da Casa de Vovó Dedé, começando pela humorista Raimundinha. Ela esteve na Casa de Vovó Dedé e bateu um papinho conosco. Falou sobre alguns projetos e também sobre a sua impressão da Casa de Vovó Dedé. Vejamos! Oi gente, nós estamos aqui no nosso estúdio de croma na Casa de Vovó Dedé e hoje nós recebemos uma visita muito especial. Raimundinha está aqui. Raimundinha, fala pra gente por que você está aqui, o que é que você veio fazer, como é que... Do qual nós somos dignos de receber a sua presença aqui? Olha, eu que sou digna, né, de estar aqui, assim, de vocês que são dignos, né? Porque eu fiquei tão impressionada, né? Jovens aprendendo a fazer TV, jovens aprendendo a tocar música, né? Jovens aprendendo violão. Nossa, eu fiquei fascinado, né? Que audiovisual maravilhoso, estúdios maravilhosos. Gente, isso aqui, olha, é fantástico. Isso pra mim foi uma aula hoje. E parabéns, você jovem, já começando, né? Daqui a pouco eu vou lhe ver na bancada do Jornal Nacional e vou dizer, ó, já entrevistei. Já me entrevistou um dia. Ele. É, mas menino, rapaz, eu já passei por isso. Já encontrei gente que dizia assim, menino, você quer porteiro, no dia vai ser dono da televisão. Tudo pode acontecer na vida. Só você querer e ter força de vontade, né? E acreditar nos seus sonhos, né? Porque não acredito nos outros, não, porque os outros botam pra baixo. Acredito no que você quer. Fala um pouquinho sobre como que tá os seus projetos, quais são os próximos projetos, o que é que você tem aí na sua agenda que pode mostrar um pouquinho pra gente. É, o teu projeto Minha Casa Minha Vida. Não, brincadeira. Eu não acredito. Eu tenho um projeto agora completando meus 35 anos de humor, né? Que eu comecei a carreira em 1986, já é bem 36, né? E tudo, e vai ter uma exposição da Raimundinha, contando toda a minha trajetória, a minha história, né? Porque essa história de humor em bar, que você é muito novo, você não sabe, mas começou em Fortaleza na década de 80, e eu vim do teatro e fui pro bar, porque as pessoas não iam pro teatro, né? E o Milton Nascimento tem uma música que diz assim, o artista tem que ir onde o povo está. Então ninguém ia pro teatro, onde é que o povo tá? No bar. Então eu fui pro bar em 86, né? Entrava no bar, fui posto pra fora e tudo. E em 86, você imagina, né? Numa cidade altamente machista, que era Fortaleza, patriarcal, e eu vestido desse jeito, entrando nos bares em 86. Mas eu queria exatamente isso. Eu queria que as pessoas, elas chegassem em casa, elas reformulassem seus pensamentos, reformulassem sua visão em relação às pessoas. Eu acho que o artista é isso. O artista, quando ele sobe no palco e não leva alguma mensagem, e não faz com que as pessoas reflitam, né? Ali não tem arte, eu acho que a arte é reflexão. Maravilha. E
acho que a gente soube porque você tá aqui, são os projetos, acho que não tem mais nada pra falar, mas eu fiquei muito feliz em estar podendo entrevistar. Espero que você volte, quem sabe, pra apresentar projetos aqui na Casa de Vovó Dedé. Seria uma grande honra receber você por aqui. Turma, eu vou ficando por aqui, mas daqui a pouco eu retorno com mais informações e com tudo que se passa nos corredores da... Peraí, falta um negócio. O beijo no final. Mas a gente pode desligar, tô brincando, e aí? Vamos ficando por aqui, daqui a pouco nós retornamos com mais informações e com tudo que se passa nos corredores da Casa de Vovó Dedé. Um beijão e até mais. Tá aí, o beijo no final é esse, né? Até mais. A todos vocês. Felicidades, Raimundinha. Dando continuidade às nossas visitas, vamos ouvir Elias Vieira, jornalista, radialista e amigo da Casa de Vovó Dedé. Dá só uma espiada. Oi, gente, nós estamos aqui na Casa de Vovó Dedé, pelos corredores, numa dessas manhãs especiais. Hoje um dia um pouco diferente, um dia de visita. Nós recebemos aqui um grande amigo da Casa de Vovó Dedé. Amigo da Casa de Vovó Dedé porque conheceu Mansueto. Se conheceu Mansueto, é amigo da Casa de Vovó Dedé em dobro. O senhor Elias Vieira, radialista, que vai falar um pouquinho sobre como foi a experiência de radialista até que a gente chega aqui na Casa de Vovó Dedé. Conta um pouquinho como que foi a sua trajetória nesse meio do rádio, do radialismo. Eu devo a minha carreira no rádio a duas pessoas que eu tenho como meus pilares, aquelas pessoas que acreditaram na minha pessoa, Dr. Mansueto Barbosa e Augusto Nóbrega Lessa, quando eu trabalhei no Canal 10. Eu trabalhava... Minha carteira era assinada como contínuo, mas eu encerava, cuidava de banheiro. E uma vez, o Lessa me ouviu, ouvindo músicas clássicas no banheiro, e me indicou, falou para o seu Mansueto, falou das qualidades, e eu fui até o seu Mansueto Barbosa. Ali começava o que eu posso dizer um laço de amizade que até hoje e jamais se... Não tem como se desfazer. Não tem esse laço de amizade. Porque no seu Mansueto Barbosa, das muitas virtudes que ele carregava consigo, eu posso citar aqui o senso de justiça, a compreensão e a bondade. Eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre a admiração que fica, algo que ele herdou do pai, justamente essa esperança de dar esperança para outras pessoas. Parabenizar a senhora Regina e parabenizar e pedir a Deus luz, mais luz na vida dos dois, porque eu conheci o Dr. Wagner Barbosa, garoto. Eu cansei de deixá-lo, eu e o Haroldo, que era motorista, deixá-lo numa Kombi aos fundos do Colégio Militar, na trave de lá, né? E eu sempre notei uma coisa no Dr. Wagner, né? Eu chamava Wagner, que era menino. Eu notava uma coisa extraordinária nele. Quando a Kombi passava perto de pessoas pedindo esmola, ele acompanhava até a Kombi se distanciar. E uma vez disse, esse menino vai ser de bom coração. Ele é sensível, porque só tem bom coração quem tem sensibilidade. Ele ainda é jovem, que ele estava copiando exatamente os passos do pai, o Dr. Mansueto Barbosa. E eu quero deixar registrado que eu estou impressionado. Eu que conheci várias estações de rádio e televisão, eu estou para ver. Uma instituição mais bem aparelhada e organizada do que essa. E que o jovem que aqui está aprendendo, que ele tenha um futuro brilhante e que, no momento em que vocês estiverem prontos para estar na rua empunhando os microfones, que lembre-se daqueles que também precisam vir para cá. Muitos jovens precisam vir para cá.
porque aqui tem muitos equipamentos, mas tem o mais importante, que é o calor humano, é o acolhimento. Eu, ainda agora eu conversava com o Lécio, até a gente aprende com o Lécio, quando ele disse, não adianta equipamento sem o lado humano. Quando o projeto for maior que o homem, corte o projeto, como dizia Mansueto Barbosa. Estou muito feliz com a sua visita aqui, porque quando vem uma visita dessa, a gente lembra muitas coisas, fica feliz de ouvir tantas histórias boas que só implementam cada vez mais a nossa vida. Para finalizar, eu quero lembrar mais uma vez da frase que Mansueto Barbosa falava, que a palavra é simples, pequenina, formada por 4 letras, é o amor e é o que faz a Casa de Vovó Dedé ser diferente de qualquer outra instituição. Mais uma vez, muito obrigado, seu Elias, espero que você possa voltar aqui mais vezes. E turma, daqui a pouco nós voltamos com mais visitas e com tudo o que se passa pelos corredores da Casa de Vovó Dedé. Um beijão e até a próxima. Elias, lhe receber em nossa casa foi uma grande emoção. Muito obrigado. Yuri Azevedo, diretor da Expresso FM, nos visitou também, conheceu os nossos estúdios e deixou também sua impressão sobre a Casa de Vovó Dedé. Vejam aí. Oi gente, nós estamos na Casa de Vovó Dedé e hoje foi mais um dia de visitas e aqui do meu lado está o diretor da Expresso FM, Yuri Azevedo. Yuri, fala pra gente como que foi conhecer a Casa de Vovó Dedé e qual a sua impressão sobre a nossa instituição. É impressionante quando a gente chega e assim, a gente conhece um pouco de outras instituições, mas a gente costuma dizer que a gente brilha os olhos quando a gente chega aqui na Casa de Vovó Dedé. É um trabalho fantástico que é feito. Fiquei encantado com os estúdios, a gente trabalha no meio de comunicação e sabe que dificilmente você vai encontrar algo parecido no Brasil, né? E assim, a gente, como eu disse, fica encantado, com os olhos marejando quando percebe que há uma grande esperança, né, no futuro da comunicação, né, proveniente de projetos como esse da Casa de Vovó Dedé. Maravilha. Yuri, a gente sempre faz um trabalho meio que de pesquisa para saber o que o convidado, o que a visita, acho que se impressionou mais, qual parte impressionou mais? Qual foi a parte que mais lhe impressionou nessa caminhada pela Casa de Vovó Dedé? O que mais lhe impressionou? O conceito da casa, ele já é encantador, né? Mas assim, o que me chamou muita atenção é perceber que jovens, né, aqui da comunidade se interessam, por exemplo, por música clássica, né, por aprender violoncelo, por exemplo. Então, assim, é impressionante você chegar e você conseguir ver o interesse dessas, né, desses jovens, né, de crianças, né, muitas vezes, aprendendo instrumentos que não são muito usuais, né, do cotidiano. Então, isso aí, assim, me impressionou, né, e mais uma vez, assim, puxando um pouco para o nosso lado, assim, da comunicação, impressionou também a qualidade, né, com que eu busquei ver alguns conteúdos, né, a qualidade com que o trabalho de vocês, né, é exposto aqui também no meio da comunicação. Tá? Então, parabéns de verdade aí, né, a Casa de Vovó Dedé, parabéns a vocês, né, que estão, a gente sabe que estão estudando, estão buscando realmente cada dia ser melhores, né, profissionais do nosso futuro aí. Maravilha, muito obrigado, Yuri, a gente espera que você possa voltar aqui mais vezes, a casa está de portas abertas para recebê-lo. E turma, daqui a pouco nós voltamos com mais visitas e com tudo que se passa pela Casa de Vovó Dedé. Um beijão e continue espiando, porque assim tá show. Até mais. Muito obrigado por todas as visitas, voltem sempre. E quem também participou de um dos nossos quadros foi a Raimundinha, ela que vai nos falar sobre inspiração no quadro O Que Te Inspira. E aí, gente, tá começando agora o quadro O Que Te Inspira, e quem vai falar de inspiração pra gente hoje é a Raimundinha. Fala o que te inspira. As pessoas. Eu acho que não tem nada melhor do que você subir num palco, né, e ver que você faz 300, 400, 1000 pessoas felizes. Numa situação que a gente passa tão difícil, e a situação, né, das pessoas para sorrir não tá fácil, né, e você vê ali as pessoas sorrindo, ali as pessoas esquecem mágoa, esquecem rancor, dívida, dependendo do tamanho, né, porque se for pequeno, acho que esquece. Então, eu acho que me inspira é o público. Inclusive, eu estava fazendo show, ontem estava com um problema no dente cariado, porque sabe que pobre tem cárie, né? E eu com dente cariado muito mal lá em Guaiúba e tudo, fui bater na UPA antes do show, mas eu todo tempo preocupado com o horário. Eu digo, não, vai ter que começar às 7 horas, eu não posso tomar soro, eu não posso ficar aqui, eu tenho que ir embora. Eu tenho, porque eu acho que meu patrimônio é o público. Então, o que me inspira são as pessoas. O que me inspira mais é um sorriso. Olha, você tirar um sorriso todo dia de alguém,
É muito incrível. Então, assim, o que me inspira são vocês, que me assistem e que me aturam há 35 anos. Que maravilha. Muito obrigado, Raimundinho. Nós ficamos muito felizes e acho que aí você já fica inspirado porque a gente fica feliz sorrindo pra você. E eu acho que é esse o dever do artista, como você falou. Muito obrigado mais uma vez e, turma, daqui a pouco nós voltamos com mais informações de como tudo que se passa nos corredores da casa de Vovó Dedé. Um beijão e até já. Muito feliz de ouvir o que lhe inspira. E dando prosseguimento, chegou a hora em que eu penso seriamente em desistir desta carreira, em trilhar novos caminhos, apenas para manter distância. É a vez do nosso mestre Glu-Glu nos falar as maiores mentiras do mundo, mas nós vamos fingir que acreditamos. Chega pra cá, mestre! E a primeira pergunta, professor, é: como era a segurança de Luís XV? Luís XV tinha vários seguranças, mas ele tinha um guarda-costas favorito, chamado Kevin Costner. Ele dizia: Kelvinho, não saia da minha retaguarda. Eu tenho muito medo de um ataque traiçoeiro. Eu tenho pavor de ser apunhalado pelas costas. Depois de vários anos como seu guarda-costas especial, o rei Luís XV resolveu homenagear Kevin Costner, dizendo o seguinte: Kelvinho, depois de relevantes serviços prestados à sua majestade, eu resolvi lhe homenagear, lhe retribuindo e lhe oferecendo o meu anel real, que era um anel muito cobiçado na corte, todo de ouro maciço, cravejado de esmeraldas cor-de-rosa. Tudo o que ele disse só é considerável em uma prova em que se tem que marcar o item incorreto. E professor, em relação ao que Luís XV era muito rigoroso? Luís XV era um rei muito rigoroso em relação ao seu idioma. Quem falasse errado perto dele, ele mandava para a guilhotina. Certo dia, Luís XV, caminhando pelo bosque do palácio, resolveu descansar à sombra de um juazeiro. Aí ele pegou um leque, começou a se abanar e um dos seguranças, vendo que o rei estava muito ofegante, quis saber como o rei estava se sentindo. E ficou na dúvida, se perguntava: Vossa Majestade está cansado ou Vossa Majestade está cansada? Ele não sabia qual era a concordância correta. E com medo de errar e ir para a guilhotina, ele resolveu fazer as perguntas de uma vez só. Ele disse: Vossa Majestade está cansado ou cansada? Luís XV olhou fixamente para os olhos do seu segurança e disse de maneira ríspida: Nem cansado e nem cansada. Eu estou é morta. Agora, pode copiar, Google. Muito obrigado, professor. É sempre muito improdutivo lhe receber aqui. Mas seguimos, né? Vamos nos alegrar todos nós, porque tem aniversário pintando por aí. A Associação Cearense de Emissoras de Rádio e Televisão completou 46 anos de existência. Foi um momento muito incrível e a nossa reportagem esteve presente na solenidade para registrar esse momento para todos vocês. Espiem aí! E aí, gente do Espia, hoje a gente está aqui na ACERT, Associação Cearense de Emissoras de Rádio e Televisão, numa reunião bem informal entre velhos radialistas e amigos, em comemoração também do ex-presidente da ACERT. A ACERT hoje está comemorando seus 46 anos de existência, então fica aí, que daqui a pouco tem mais, não sai daí! E aí, gente do ISPI, hoje eu estou aqui com a Fátima Fontenelle, a secretária da ACERT, que está aqui há longos, longos anos. Sem ela isso aqui não teria existido, então eu queria saber, Fátima, como é para você estar aqui nesses 46 anos, o que isso representa para você e qual a importância da ACERT? Muito satisfeita até hoje. Eu visto a camisa da ACERT, né? Trabalhando com os radiodifusores, radialistas ao longo destes anos. Já passei por vários presidentes, inclusive o doutor Edmar Norões, 6 mandatos, né? Depois o Fernando Eugênio, Carmen Lúcia, a Franco Peixoto,
Então, já tenho uma longa caminhada aqui dentro. Super satisfeita com esse trabalho. Falta só o Gilberto. Agora é o Gilberto. Para alcançar esse objetivo, o novo conselho não deixou de reunir-se durante o isolamento social da pandemia, imposto pelas autoridades sanitárias, enquanto eram realizadas as necessárias reformas nas instituições superintendente da rádio e televisão verticales, que deixou um legado para a formação de novos talentos profissionais para a radiodifusão. Uma satisfação, uma alegria muito grande recebê-los e compartilhar com vocês essa experiência. O desafio que nos foi posto, nós estamos fazendo o melhor para ser bem-sucedido. Mas esses 46 anos, dos quais eu convivo há 34, eu quero homenagear os meus antecessores. A Sérgio ficou com a parceria com a Casa de Vovó Dedé, uma escola de comunicação. É preciso conhecer. Nós fizemos referência para o filme, mas tem um filme aí que é um documento sobre essa entidade. É impressionante a riqueza e a contribuição que ela dá na formação de profissionais. Eu conheci, fiquei impactado de tanta emoção de ver jovens como esses aqui que estão crescendo e serão com certeza absorvidos para engrandecimento do mercado por rádio e da televisão. Vamos cantar os parabéns? Bora! Parabéns pra você, essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Estamos agora com o Afro Lourenço, o atual presidente da Acerte. Afro, eu queria saber para você como é que você se sente sendo o atual presidente da Acerte e o que representa esses 46 anos. Representa vitória da radiodifusão, vitória das diretorias, dos meus antecessores presidentes. Aqui, homenageando em primeiro plano aqui atrás de mim o Edilmar Noronha, que é uma pessoa que marcou a história da Acerte, e os seus antecessores, por sua vez, também. A Acerte, ela une as emissoras, são em torno de 200 emissoras de rádio e televisão, que se forma uma verdadeira rede em favor da melhor informação à sociedade, do melhor entretenimento à sociedade, e também uma aproximação, uma porta para externar as demandas da sociedade, para os entes públicos, para as autoridades que precisam tomar conhecimento das necessidades do povo cearense. Então, a Acerte, ela une tudo isso. São emissoras de rádio e televisão, são comunicadores, são empresários que acreditam na comunicação, que acreditam na liberdade de imprensa, que lutam por isso e constroem uma cidadania melhor. Presidente Afro, qual foi a importância do Mansueto Barbosa para a Acerte? Mansueto Barbosa faz parte da nossa história. Ele, quando era superintendente do Grupo Verdes Mares, Rádio e Televisão, sempre foi um líder, uma pessoa que tinha um compromisso muito forte com a sociedade, com o que ele fazia, a importância da comunicação para a sociedade. Tanto isso é real que a Casa de Vovó Dedé foi o legado que ele deixou para todos nós.
para vocês que são alunos, que são pessoas que atuam lá, é uma vivência enriquecedora. Para nós, do setor de comunicação, uma oportunidade de tê-los como colaboradores. E aí, essa a nossa gestão se volta para isso, abrir esse canal de oportunidade para as pessoas que são formadas na Casa de Vovó Dedé para os veículos de rádio e televisão. E aí eu estou certo que eu estaria atendendo espiritualmente ao desejo do Mansueto, que é fazer os profissionais da melhor qualidade para colocar a serviço da comunicação do Ceará. Senhor presidente, muito obrigado. Você que está aí no Espia, não sai daí, continue aí sentadinho assistindo, não sai daí que daqui a pouco a gente volta com mais. Isso foi só um pouquinho da Acerte. Vida longa e muito sucesso. Chegou a hora de mais uma dica. Vamos lá. Oi, gente, tá começando agora o quadro Espia Minha Música e quem vai dar uma sugestão muito legal pra todos vocês é a Thaís. Oi, Thaís, tudo bem? Tudo bem. Qual música você indica pra nossa turma? Eu vou indicar uma cantora cearense chamada Clauanise. Escutem o disco Filha de Mil Mulheres. Show, gente. Muito obrigado, Thaís. Turma, eu espero que vocês abracem a sugestão e deixem aqui embaixo o que vocês acharam desta dica. Até mais. Daqui a pouco nós voltamos com mais dicas de livros, filmes e música para todos vocês. Até já. Boa, minha turma. Vamos de intervalo. Já voltamos com muito mais. Aproveita para conhecer as redes sociais da Casa de Vovó Dedé. Até já. Identificar, conectar e unir para fortalecer a comunidade. São esses os objetivos no mais novo projeto da Casa de Vovó Dedé, o Barra Mundo. Um projeto inovador que promove a integração de ações comunitárias, estabelecendo uma poderosa rede de trocas em que todos se beneficiam. O local do projeto? A Grande Barra do Ceará. O Barra Mundo conecta e potencializa os setores da educação, cultura e, sobretudo, a economia, dando visibilidade a moradores e ações importantes para os habitantes da Grande Barra. Dona Maria do Bolo, seu Zé da Feira, seu Chico da Barbearia, unidos para o bem da comunidade. O Barra Mundo promove debates, palestras, capacitações, integrando seus moradores no impacto positivo para toda a comunidade da Barra do Ceará. Cada morador é ator do desenvolvimento local, promovendo inclusão social e economia criativa da sua região. Barra Mundo, uma iniciativa que integra e fortalece a comunidade. Conheça mais e apoie o projeto Barra Mundo da Casa de Vovó Dedé. Yeah. O carinho que você tem pelo seu bichinho de estimação é o mesmo que o Pet Shop Meu Bichinho tem. Meu Bichinho Pet Shop não é somente uma loja de venda de produtos e tratamentos de animais. Ela sabe o valor do seu bichinho de estimação e faz todos os esforços para que ele seja atendido dentro do melhor ambiente. Trabalhando há 3 anos na Leste Oeste, Meu Bichinho Pet Shop trabalha com produtos de alto nível para todos os tipos de pet. Lá, fazemos banho e tosa, cortes de unhas, cortes de asas de pássaros, tosa higiênica, banho com hidratação e limpeza de ouvidos, com um mundo de produtos de alto nível para qualquer espécie de animalzinho. Procure quem trata seu bichinho de estimação com o mesmo zelo e carinho que você. Procure o Meu Bichinho Pet Shop, Avenida Leste Oeste, 5427, na Barra do Ceará.
Para quem sabe transformar obras de arte, o que você grava na pele deve procurar Kalahari Tattoo. Essa é uma loja de tatuagens que leva em consideração a responsabilidade e a segurança em seu estilo mais elevado. Tudo é trabalhado com esmero pelo tatuador Marcelo Kalahari, que se preocupa com o lado estético mais seguro para as aplicações das tatuagens que você deseja para a sua pele. E não são meras tatuagens, são obras de arte que você levará sempre em seu próprio corpo. A Kalahari Tattoo sabe transformar em arte os eternos momentos gravados em sua pele. O ambiente da Kalahari Tattoo é acolhedor e lhe oferece total conforto. Faça arte na pele com a Kalahari Tattoo, Avenida Leste Oeste, 5427. Estamos de volta, minha turma, para espiarmos muito mais. A Escola de Balé Lucy Meiriari se fez presente na casa de Vovó Dedé, representada por Guilherme Feitosa, que é uma das grandes promessas do nosso balé. Inclusive, essa vinda do bailarino à casa de Vovó Dedé é a trabalho. Guilherme esteve na sala de concertos Mansueto Barbosa gravando seu ensaio. Ele almeja participar do Festival de Dança de Joinville, com certeza um dos maiores do país. E o ensaio será enviado para a seleção. Vamos ouvir um pouco do que disse Guilherme. Foi que pintou na tua vida o balé? Desde criança eu sempre fui apaixonado pela dança e desde criança eu sempre gostei de balé. Foi quando eu conheci a Tia Lu por meio da minha amiga, minha vizinha Yasmin, e foi quando eu entrei na Ébola. Você, quando você disse que era apaixonado por dança, coisa, você já tinha em mente o balé clássico ou a dança de um modo geral? Eu já tinha em mente em balé clássico por influência das minhas primas e também da minha amiga, minha vizinha, e sempre foi minha paixão, desde pequeno mesmo. Tem algum bailarino que você tenha preferência? Baryshnikov, esse pessoal todo? Tem alguém que você se inspire? Com certeza, o Vasiliev, o Baryshnikov e a Osipov. Quais são os teus projetos? O que, é que você está fazendo hoje aqui na casa de Vovó Dedé? Hoje eu estou gravando para enviar o vídeo para Joinville, para tentar a seleção do Festival de Dança de Joinville, que acontece lá em Joinville no mês de julho. Beleza, você tem, o que você está fazendo aqui é um ensaio normal, ou tem algum nome? É um ensaio, aí depois nós vamos para a gravação e o vídeo gravado, escolhido, vai ser enviado direto para Joinville, para a bancada. Beleza, e o que, é que você está achando aqui agora da casa de Vovó Dedé que está te recebendo? Eu acho maravilhosa a casa de Vovó Dedé, é um espaço muito acolhedor. Já tinha vindo em 2021 junto com a Tia Lu e agradeço muito por estar aqui me acolhendo para gravar esse vídeo. Estamos na torcida por você. Bom, é hora de outra dica. Vamos lá? Tá começando agora, gente, o quadro Espio Meu Filme. E quem vai dar uma sugestão muito legal, sem improviso nenhum pra vocês, é o Jonathan, aluno do curso de audiovisual da casa de Vovó Dedé. E aí? Salve. Então, o filme que eu vou recomendar é O Exterminador do Futuro 2. Quem te enviou? Você fez. Get down. Come with me if you want to live. You just can't go around killing people. Why? I'm a Terminator. Hasta la vista, baby.
filme, melhor filme de ação já feito aí pelo mundo. Diretor James Cameron, o cara já tá... provavelmente vocês conhecem por causa do Avatar, né? Mas dá uma chance aí pro Exterminador do Futuro. Realmente é um filme de ficção científica muito massa. Terminator, Arnold Schwarzenegger, ação, explosão, enfim, loucura demais. Vale a pena. Velozes e Furiosos perde é feio pra isso aí. Aí, ó, já deixou uma crítica, a gente vai debater sobre isso. Obrigadão, Jonathan, tamo junto e daqui a pouco nós voltamos com mais dicas de livros, filmes e com tudo que... e música também. E também com tudo que se passa nos corredores da casa de Vovó Dedé. Um beijão e continue acompanhando porque assim tá show. Até mais. Hoje o Espia abriu uma exceção, saiu um pouco da linha e resolveu colocar duas edições do quadro O Que Te Inspira. Então, vamos agora ouvir inspiração com Pantico Rocha. E aí, gente, tá começando agora o quadro O Que Te Inspira e quem vai falar sobre inspiração pra todos vocês hoje é Pantico Rocha. Pantico, tudo bem? Tudo bem. O que é que Olá. Inspira na sua vida? Ah, eu sempre falo isso às vezes quando em alguma palestra que eu dou, ou então em alguma tocada que eu faço, que eu tenho que transmitir alguma coisa. A inspiração vem de tudo, né? Mas, assim, é só a gente ter os sentidos abertos. Assim, você assistir um bom filme inspira, uma boa comida inspira, um bom papo inspira, um bom alimento inspira, né? Uma boa comida, um bom vinho, uma boa bebida. Enfim, se você estiver aberto para as sensações que estão por aí, tudo inspira, cara. Então a minha inspiração vem de toda essa... Eu gosto muito de filme, de arte em geral, de pintura visual, arte visual. Então a inspiração vem de todos os sentidos. Maravilha. Muito obrigado, Pantico. Turma, esse foi Pantico Rocha falando de inspiração para todos vocês. Um beijo e daqui a pouco nós voltamos com muito mais. Até já. Aproveitando a deixa, vamos agora para a sala de concertos Mansueto Barbosa falar novamente com Pantico, que veio até nós para exibir um grande espetáculo. Espia só! Que isso, Nicole? Ele ia ficar com Joana. Joana queria samba. Joana queria samba. Queria ficar com Joana. Joana. E aí? Quem for querer morar distante? Na rua do poço, na sua casa, na beira da estrada da consolação, não pode pensar em viver de empresa. Ok? Quer ver percussão então? Vai pensar nelas com Deus aí. E tá? Oi, gente, nós estamos aqui na sala de concertos Mansueto Barbosa, já estamos iniciando as nossas programações nessa semana que se inicia mais uma vez. E aqui do meu lado está Pantico Rocha, que veio apresentar um show muito legal, o Samba do Panti. E Pantico, fala pra gente como que surgiu a ideia deste show. Olá a todos. Surgiu, na verdade, porque eu tenho já 3 CDs nas plataformas digitais, enfim. E muitas das músicas, elas têm a conotação mais pro samba. Então, mas sempre eu uso guitarra também, enfim, tem umas diferençazinhas. Por isso que eu botei o Samba do Punch, que são composições todas minhas, com letra do grande Marcos Dias. E Pantico, fala pra gente como que iniciou esse seu lado compositor, não sei se já faz bastante tempo, mas explica pra gente quando que você percebeu que existia esse compositor nos seus trabalhos, que existia esse trabalho de composição fortemente nos seus trabalhos. Assim, muita gente me conhece mais como baterista, né? Porque não sabe que eu comecei tocando violão. Violão simples, mas como todo brasileiro, tocando nas esquinas, a gente vai tocando nosso violãozinho. Então, ali eu já tocava. Quando eu comecei a trabalhar profissionalmente, eu já fazia algumas composições instrumentais. E nisso foi até eu começar a virar produtor também. E numa dessas produções, o Isaac Cândido me chamou para produzir um disco dele com o letrista Marcos Dias. Foi aí que eu tive contato com o Marcos Dias. E o Marcos Dias falou: pô, tu não faz umas músicas para letra, não? Eu digo: faço, me manda. E aí virou uma composição e nós já temos para mais de 50 músicas compostas juntos. E Pantico, fala pra gente como você está se sentindo em poder fazer a gravação deste show aqui na casa de Vovó Dedé. Ah, falar do Vovó Dedé é chover no molhado, né? Porque além da casa maravilhosa, eu já fiz alguns trabalhos com outros cantores, com outros projetos.
e sempre a casa maravilhosa, acolhedora. E aí eu tive essa oportunidade agora de fazer o meu trabalho, mostrar o meu trabalho. Agradeço já a vovó Dedé demais. Maravilha, a gente fica muito feliz e espera que tenha todo sucesso pelo trabalho que já foi exercido. Mais uma vez, muito obrigado, Pantico. E turma, daqui a pouco nós voltamos com muito mais e com tudo que se passa nos corredores da casa de vovó Dedé. Um beijão e até já. Joana queria sambar. Queria sambar. Joana queria sambar. Queria sambar. Santa gostava do mar. Joana gostava de samba. Ana gostava de Sandra. Não sei se consigo explicar. Mas Sandra gostava de samba. Muito feliz por mais uma realização de mais um Espia. Chegamos ao nosso final e eu espero que todos tenham gostado. Agradecemos a todos que participaram da feitura desta edição e agradecemos também a você que nos acompanha em cada edição. Um grande beijo e até a próxima semana, se Deus quiser. Estejam dispostos porque espiaremos bastante. Até já! Eu gostava de samba, eu não gostava do mar. Queria ficar com Joana, Joana queria samba, queria samba, Joana queria samba, queria samba. Joana gostava de Ana de Sandra e de Mar, mas eu não gostava de samba, também não queria gostar. Joana gostava de Ana, Sandra gostava do mar. Só eu não gostava de nada, nem samba, nem Sandra, nem mar. Nem samba, nem mar, nem Sandra, nem samba, nem mar. Nem samba, nem mar, nem samba, nem Sandra, nem mar. Nem samba, nem mar, nem samba, nem Sandra, nem mar. Santa gostava do mar, Joana gostava de samba. Ana gostava de Sandra, não sei se consigo explicar. Mas Sandra gostava de samba, eu não gostava do mar. Queria ficar com Joana, Joana queria samba. Joana gostava de Ana de samba e de mar.